Bem-vindos ao devocional da Organização Mulher Cristã em Missão, da Primeira Igreja Batista de Manaus, Amazonas, 120 anos fazendo discípulos de Cristo. Oremos. Ó Deus de amor, de imensa bondade, somos-te grato, ó Deus, pela vida, pela misericórdia, pelo teu amor. Somos grato, ó Deus, pela saúde, pela paz que tu tens nos dado. Ó Deus, te agradecemos por esse momento que estamos reunidos como organização da tua igreja, para aprender da tua palavra. Ó Deus, fica com cada mulher da MCM, que tu possa estar cuidando e guardando, que nós possamos ter a nossa fé e a esperança renovadas em ti, ó Pai. Também te pedimos agora pelas famílias, que tu possa estar abençoando a cada família da tua igreja, que nós, como família, possamos testemunhar do teu amor a outras que ainda não te conhecem. E que o nosso exemplo como família possa, Santo Deus, fazer a diferença onde quer que estejamos. Ó Deus, também te pedimos agora pela palavra que a irmã Ana vai nos trazer, que tu possa estar cuidando, Santo Deus, e preparando tudo que tu tens para nós, que através dela tu possas falar aos nossos corações. Abençoa-nos, Santo Deus, guarda-nos e livra-nos de todo o mal. Fica com toda a restante da programação, ó Deus. Em nome de Jesus te pedimos e nós te agradecemos. Amém. Senhor, abençoa minha casa. O inimigo tem tentado destruir, mas agora eu me achego. Vem, Senhor, o meu lar reconstruir. Faz a minha casa tua casa, Senhor. Faz da minha família a tua, Senhor. Eu não abro mão, pois eu tenho fé. Enquanto estou de joelhos, minha família está de pé. Eu sei que problemas acontecem e às vezes é mas eu vou ser diferente. Minha casa vou guardar. De joelhos te ofereço o meu lar. Faz da minha casa tua casa, Senhor. Faz da minha família a tua, eu tenho fé. Enquanto estou de joelhos, minha família está de pé. Quando eu oro, sei, não é em vão. Eu não vou perder a fé. De joelhos faz da minha casa tua casa, Senhor. Faz da minha família a tua, Senhor. Eu não abro mão, pois eu tenho fé. Enquanto estou de joelhos, minha família está de pé. Faz da minha casa tua casa, Senhor. Faz a minha família
eu tenho fé. Enquanto estou de joelho, minha família está de pé. Enquanto estou de joelho, minha família está de pé. Enquanto estou de joelho, minha família está de pé. Continuidade aos nossos estudos sobre família do mês de maio, vamos hoje refletir sobre marcas de uma mãe verdadeiramente cristã, baseada em Mateus 15, de 21 a 28. Eu não vou ler, mas as queridas irmãs, amigas, podem ler depois. É o relato de uma mãe aflita que tinha uma filha possessa de um espírito maligno. E ela acreditava que a solução para o seu problema estava em Jesus, a libertação da sua filha. Essa mulher era cananeia, vivia em terras pagãs, na região de Tiro e de Sidom. E ela pertencia a um povo que historicamente havia sido hostil ao povo judeu. E entre eles um relacionamento sempre marcado por preconceitos, rixas e insultos. Mas essa mulher, ao buscar solução para o problema de sua filha, ela deixou tudo isso de lado e procurou aquele que ela acreditava ter a solução do seu problema, para o seu problema, Jesus. E Jesus estava na região onde aquela mulher morava, como nos mostra o versículo 21. E havia se retirado para ali com seus discípulos. E nesse momento, ele enfrentava grande perseguição dos seus opositores, escribas, fariseus, saduceus, e também as multidões que o procuravam para dele receber algum favor. Por vários motivos, a multidão procurava, não por uma demonstração genuína de fé. E é nesse contexto que essa mulher aflita, essa mulher cananeia, encontra o Senhor Jesus. Querida, e nós vemos na atitude dessa mulher algumas características para uma mãe verdadeiramente cristã. E a primeira característica que vemos é que ela era uma mulher de fé. Ela, mesmo pertencendo a um povo pagão, ela levou para Jesus com confiança o seu problema. Ela confiava que ele tinha solução para a libertação da sua filha. E ela clamava ao Senhor, como nos mostra o versículo de Mateus 15, 22. E nós, às vezes, enfrentamos problemas, enfrentamos dificuldades na nossa vida, na família, com os filhos, e muitas vezes os levamos primeiramente para os nossos amigos. É muito bom ter amigos, os amigos são especiais nas nossas vidas, são queridos e nos ajudam muito. Mas nós precisamos levar as nossas dificuldades, primeiramente, em oração ao Senhor, que tudo pode. Nós precisamos confiar que esse Deus está no controle de todas as coisas. Esta mulher mostrou uma fé genuína no Senhor Jesus. Uma outra característica dessa mulher é que ela fez do sofrimento de sua filha o seu próprio sofrimento, como também nos mostra no versículo 22. Senhor, filho de Davi, tem compaixão de mim. E o clamor daquela mulher era um reflexo de uma mãe aflita, de uma mãe sofrida, que tinha uma filha atormentada por um espírito maligno.
E ela trouxe para si, para ela mesma, o problema da sua filha. Jesus, tem compaixão de mim, reconhecendo que o Senhor era o Messias esperado pelos judeus, tanto que o chamou pelo título messiânico, Filho de Davi, aquele que tudo pode, aquele que é Senhor. E alguns pais podem dizer que seus filhos, seus parentes, esposos, estão vivendo uma situação difícil por escolha. Mas mesmo assim, nós, mulheres cristãs, precisamos ajudá-los em oração, pedindo ao Senhor a misericórdia e a transformação de suas vidas e que faça deles verdadeiramente novas criaturas. E nós sabemos o poder da oração, o que Deus faz na vida do homem através da oração. E a terceira característica dessa mulher, ela era uma mulher perseverante. E, queridas, ela enfrentou vários obstáculos para alcançar a cura da sua filha. E o primeiro é no verso 23, Jesus não respondeu ao seu clamor. E quantas vezes oramos e parece que Deus está silencioso? Oramos já por uma determinada situação, já há tantos anos, e parece que nada acontece, mas só parece, porque Deus está sim, sempre atento ao nosso clamor, às nossas necessidades, mas tudo é no tempo dele. A resposta é no tempo dele, como ele quer, e ele tem sempre o melhor para nós. O nosso Deus tudo vê, e a resposta é, como já dissemos, no tempo dele. E no versículo 23, outro obstáculo, os discípulos pedem ao Senhor Jesus que dispersa aquela mulher, talvez por acharem que ela estivesse incomodando, porque ela vinha gritando atrás deles. Mas ela não desistiu, ela continuou, ela perseverou. E outro obstáculo, Jesus parece dizer não, no versículo 24. Ele diz, não fui enviado senão as ovelhas da casa de Israel. Mas, por outro lado, Jesus testava a fé daquela mulher. E ela reagiu adorando ao Senhor, continuando a clamar, Senhor, socorre-me. Ela não reclamou, ela não murmurou, ela não ficou revoltada. E Jesus testou aquela mulher, mais uma vez, no verso 26. Não é bom que o pão dos filhos seja lançado aos cachorrinhos. E ela não se ofendeu. Ela notou, quando Jesus disse essas palavras, uma suavidade na fala de Jesus ao colocar a palavra cachorrinho, um diminutivo afetuoso que ele usou. E ela também viu ternura no olhar dele. E ela disse, mas Senhor, os cachorrinhos comem das migalhas que caem debaixo da mesa dos seus donos. Aquela mulher só queria uma migalha do poder de Deus. Ela sabia, porque era uma mulher de fé, que bastaria uma pequena migalha do poder do Senhor Jesus para que o seu problema fosse resolvido. E Jesus ficou admirado com o tamanho da fé daquela mulher, da sua perseverança, da sua humildade. E por isso Jesus ouviu o clamor daquela mulher, ouvindo a sua oração, o seu clamor. Ela não desanimou. E queridas, que nós aprendamos com essa mulher, que tenhamos as marcas de uma mãe verdadeiramente cristã, que sejamos mulheres de fé, mulheres de oração, levando com confiança ao nosso Deus os problemas da nossa família, dos nossos filhos, sem desanimar. É o próprio Senhor Jesus que nos ensina
lá em Lucas 18, o dever de orarmos sempre e não desanimarmos. Que nesse tempo que estamos vivendo, queridas irmãs, de pandemia, de isolamento social, quando estamos mais próximas dos nossos familiares, que em família busquemos uma maior comunhão com o nosso Deus, uma maior intimidade através da oração, através da leitura da palavra, a Bíblia Sagrada, e que escutemos o que Deus nesse tempo quer falar com cada uma de nós. E é nesse tempo difícil que somos chamadas por Deus para fazermos diferenças, começando dentro do nosso lar, em nossas famílias. O Senhor, Ele nos fala que nessa situação também de isolamento social, nós nos lembremos que nós não estamos sós. Há um Deus que tudo vê, que tudo sabe e que tudo pode. Nós não estamos sozinhas. E que nessa situação de isolamento, não nos esqueçamos, vai passar. Vai passar. É no tempo do Senhor. Deus está no controle de todas as coisas. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sou exaltada entre as nações. Sou exaltada na terra. Nos fala o Salmo 46:10. Que Deus nos abençoe e nos fortaleça nele. Amém.